Meu nome é Paula Mascari, tenho 39 anos, sou mecânica, preparadora de motores e mexo com pintura automotiva também. Então, na verdade, desde muito nova eu sempre gostei de carros. Quando eu era pequena, eu lembro de um episódio quando eu tinha uns 6 anos de idade, mais ou menos. Meu pai foi viajar trabalho para fora do Brasil. E ele ia trazer um presente para mim e um presente para minha mãe. Eu lembro que na época eu já pedi um carro da Barbie, que era um Corvette lilás, assim, enorme. Então, essa é a primeira lembrança que eu tenho de alguma coisa relacionada a carro. E quando eu fiz 17 anos, que tinha que decidir o que fazer de faculdade, eu sempre quis ser mecânica mesmo, mas assim, mecânica de mão na massa. Eu não queria ser engenheira, nada dessas coisas. Eu queria ser mecânica mesmo. Só que eu sempre falo, acho que 17 anos é uma idade que a gente não sabe exatamente, a gente não tem, né, maturidade suficiente para saber o que a gente quer fazer para o resto da vida. E há mais de 20 anos atrás era muito mais difícil você ver uma mulher mecânica do que hoje. Hoje já é difícil, mas a gente consegue ainda achar. E naquela época, obviamente, eu fiquei com medo do que iam pensar, como que ia chegar meu pai, minha mãe e falar, eu quero ser mecânica. Eu falo, nossa, né? Existia um preconceito maior do que hoje. E aí eu acabei tendo que escolher alguma coisa, eu escolhi o direito, que também gostava, mas nunca foi minha grande paixão, meu sonho. E aí eu fui seguindo, né? Estudei, fiz faculdade, pós-graduação, MBA. Eu me dediquei efetivamente à carreira e atuei como advogada por mais de 10 anos. Aí eu atuei em escritório, empresas, fui coordenadora de departamento de jurídico, empresa. Segui mesmo a carreira, me dediquei realmente à carreira. Mas aí em 2018, eu estava trabalhando no escritório e eu tive uma crise de ansiedade misturada com labirintite. Eu nunca tinha tido nenhum problema e eu acabei indo parar no hospital. E aí não fiz todos os exames de tudo e fisicamente eu não tinha nada. Aí o médico falou: "Olha, você precisa dar uma acalmada aí, que é a cabeça. Você tá com estresse, você tá com excesso de trabalho". E nessa época eu era autônoma, então não tinha como eu, se eu não trabalhasse, eu não recebia. Então eu falei: "Caramba, o que que eu vou fazer? Como é que eu vou dar uma pausa? Eu não tenho direito a férias nesse momento, né?". E aí eu pedi uma semana no escritório para me recuperar e para pensar, né, o que que eu ia fazer da minha vida. E aí foi nessa, eu já tava com 35 anos. E aí foi nessa uma semana que eu pensei muito, conversei com os meus pais e falei: "Poxa, eu vou seguir o que eu sempre quis na minha vida. Eu vou fazer alguma coisa que eu goste". No primeiro momento a ideia não era largar o direito, era entrar num curso de mecânica. Mas a primeira aula de mecânica, eu tive tanta certeza que era aquilo que eu queria, que eu falei: "Quer saber? Eu vou aproveitar esse momento que eu não vou ter coragem uma outra vez. E vou largar tudo e vou seguir a carreira". E aí eu comecei a estudar e fazer vários cursos relacionados à mecânica, preparação de motores. Já comprei o Voyage para já começar a botar em prática e não parei mais. Ele já faz 3 anos e um pouquinho aí já. O pai sempre foi mais do futebol do que do carro. Ele sempre gostou de carro, mas nunca fui, não era aquele cara que mexia no carro, não. Ele sempre dava com um problema e levava pro mecânico. Ele não tinha esse dom de mexer. Eu acho que talvez pode ter sido meu avô. Meu avô também não era mecânico, mas ele era aquele cara tipo super cuidadoso. Ele andava com uma flanelinha, não podia ter uma poeira no carro dele que ele ia lá. Então ele sempre gostou muito, mas ele nunca mexeu. Então talvez tenha sido um pouco influência dele, apesar de não ter tido muita convivência com ele, talvez no sangue ali tenha alguma coisa de carro. Eu acho que assim, um pouco de preconceito sempre acontece, mas acho que a parte mais difícil que eu enfrentei, que acho que muitas mulheres enfrentam, é a parte para você começar a trabalhar efetivamente numa oficina. Eu, particularmente, não consegui arrumar emprego numa oficina. Eu tive alguns problemas que eu não esperava ter, mas assim, teve preconceito da parte física, de acharem que eu não seria capaz e que teria que contratar uma outra pessoa para me ajudar, já ouvi isso, mas teve muito assim, como que eu posso explicar assim? Muito ciúme de mulher de dono de oficina. De falar: "Ah, não, você não vai colocar uma mulher na oficina para trabalhar". Tipo, eu não, nunca na vida. Eu sabia que eu ia ter dificuldade física, né? De, poxa, será que eu vou conseguir carregar as coisas? Será que eu vou dar conta de subir um carro no elevador e fazer tudo sozinha? Soltar um parafuso, às vezes muito apertado? As minhas preocupações sempre foram essas. E eu nunca imaginei passar por uma coisa tipo: "Ah, não, você não vai ser contratado. Desculpa, eu não vou te contratar porque minha esposa não aprovou, falou que não pode". Então isso me chocou, falei: "Nossa, porque uma outra mulher que deveria olhar e falar: poxa, que legal, né? Uma mulher simplesmente evitar o teu sonho, vamos dizer assim, né, de começar a trabalhar". Então chegou um momento, isso aconteceu mais de uma vez, até que chegou um momento que eu falei: "Olha, eu vou montar o meu espaço, cuidar dos meus carros e eu vou aprendendo no tropeço e vou fazendo sozinha". Primeiro que eu não queria arrumar confusão e segundo que realmente eu não consegui nenhum lugar para trabalhar por N motivos e um dos mais recorrentes foi esse.
É, aí eu comecei na garagem da minha mãe, né? A gente mora numa chácara, tem bastante espaço de garagem. Então eu comecei lá. Como eu mexia só no motor do carro, era mais tranquilo. Então eu acabei começando assim, eu mexia nos meus carros, comecei a postar vídeo no YouTube. E aí a galera começou a um passar pro outro e acabou virando um negócio legal, o YouTube e o Instagram também. Quando eu comecei a colocar os vídeos, que eu comecei a receber um monte de feedback também de mulheres que, poxa, eu também gosto de carro, também quero fazer isso. Nossa, eu tô fazendo curso de mecânica porque eu vi o teu vídeo. E de homens também, poxa, que legal. Aí eu continuei, falei, poxa, tá legal, eu tô, além de me motivar, porque também eu tô vendo que as pessoas estão gostando, eu posso inspirar também outras pessoas, né? Então eu continuei, e aí isso acabou meio que virando um negócio, porque aí eu comecei a ter até uma renda de Instagram, de YouTube, assim, por conta disso. Comecei a ter parcerias de peças, de ferramentas, e aí as coisas foram acontecendo. Aí quando eu me aventurei aí na parte de funilaria, né, de pintura, aí eu senti necessidade de ter um espaço, porque como a garagem era aberta, para pintar um carro é muito difícil, né? E aí que eu, então, aluguei um galpão onde eu tenho os meus carros e aí eu fiz a parte toda de pintura dentro desse galpão. Então é de porta fechada, eu não atendo ninguém, assim, não é uma mecânica de porta aberta, mas é um espaço que eu consigo fazer o meu trabalho, fazer meus vídeos, tudo certinho. O meu maior sonho, assim, e objetivo futuro é conseguir fazer a restauração de um carro de cabo a rabo, vamos dizer assim, né? Então eu vou poder pegar um carro, vou poder fazer motor, preparação, se for o caso, suspensão, freio, e aí também a parte de, se for funilaria, pintura, retoque. A ideia é conseguir preparar um carro inteiro e fazer um serviço de uma restauração inteira mesmo, sozinha, ou, né, de repente se crescer aí sim com outras pessoas, mas no primeiro momento o meu objetivo é esse, de porta fechada, projetos de clientes e tal, essa é a ideia. Ser mulher em qualquer área não é tão fácil, né? Acho que a gente sempre, historicamente, a gente sempre esteve atrasada, vamos dizer assim, né? E a gente ainda hoje ainda é desvalorizada, independente da profissão. Eu tive desafios também como advogada, mas eu tive muito mais desafio como agora mecânica e preparadora. É, eu acho que a dificuldade maior é que a gente tem que provar duas vezes mais que a gente é capaz de fazer alguma coisa. Então, quando o homem chega e faz um serviço, ok. A mulher, ela tem que chegar, ela já entra desacreditada, porque ela é uma mulher, e ela tem que provar duas vezes que ela é boa, não necessariamente melhor do que o homem, que eu acho que isso não existe, mas ela é boa ou pode ser tão boa quanto. Então, eu acho que esse é o grande desafio e que a gente só vai conseguir trabalhando, né? Então, não, como que eu vou provar para você que eu sou melhor ou que eu sou boa nisso, se eu não te mostrar o meu trabalho? Então eu acho que dedicação, correr atrás, estudar é o foco principal. E aí sim, os homens ou outras mulheres vão olhar e pensar, poxa, ela tá fazendo tanto quanto porque ela se dedicou para isso. Então se eu me dedicar, eu também vou conseguir. Então acho que a única dificuldade de ser mulher nesse meio, principalmente, é esse. É ter que provar duas vezes mais, ter que estudar duas vezes mais, porque você é sempre testado. Chegar numa roda de homens, você tá falando de mecânica, sempre rola uma pergunta para saber o que você vai responder, né? Sempre tem uma pegadinha. Aí quando o cara vê que você responde, aí ele já começa a acreditar em você. Acho que essa é a dificuldade maior. Apoie o sonho de quem está ao seu lado. Feliz Dia das Mulheres!